dall'inferno, Joab. Oh. Pessoal, bom dia. Bom dia. Bom dia. Olha, Daniel, Deus do coração. Daniel, resolveu falar comigo, foi? É que é isso, João? E o galo, e o galo? Somos vizinhos de bairro, tá? E você não conversa com a minha pessoa, fico chateado, tio. Primeira vez nessa quarentena conversa comigo. Bom dia, João. Bom dia. Daniel ficou animado hoje. Bom dia, Ah, menino. acabei de acordar, pô. Tô pendurado aqui Tá em processo. Tio, eu já corri, já fiz jiu-jitsu. Ainda tô suado, ainda tô sujinho. Tem que tomar um banho depois. ainda. Começar a academia hoje, aí daquela animada lá. Tio, você engordou na quarentena? Eu não. Pô, como pra caralho não engordo, pô. Capaz só eu que engordei, então. 7 quilos. Quer não, Daniel? 7 quilos pra você? É massa. Quero não, obrigado. Tô transferindo. Meninas, alguém? Ninguém quer ir 7 quilos, não? Maria Clara, Luiz, Nath, Luiz, alguém não quer, não? Camila? Gente, eu tô 7 quilos. Gente, 7 quilos não é pra qualquer um, não, tá? Eu cuidei bem deles agora na quarentena. Agora eu tô passando. Eu quero mais, não. Quem quer? Mas você comeu tão diferente da sua rotina normal, assim, digamos. Pois é, não é que eu comi diferente. Na verdade, eu como bastante durante o dia, né? Eu doce, não sei o quê. Só que o que acontece? Sem ser quarentena, eu faço CrossFit quarta e sexta e faço jiu-jitsu todo dia. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e às vezes no sábado eu treino jiu-jitsu. Então, assim, eu faço atividade física, fazia. De segunda a sábado. Então, né, 1 hora e meia de jiu-jitsu todo dia, às vezes 3 horas de jiu-jitsu. 1 hora de lá de CrossFit. Então, todo dia eu tava. Veio a quarentena, o que a pessoa fez? Parou de treinar. Mas ela parou de comer? Não parou de comer. Foi batata. Eu tava sedentária do mesmo jeito, então mudou foi nada. Não, pelo menos isso não mudou. Igual o Daniel, não mudou o corpo, não é nada. Gente, é sério. Eu tava assim. Se vocês me verem hoje pessoalmente, eu fui fazer um vídeo ontem com o sexto ano. Em que eu perdi o corpo todo. Gente, olha que emagreci já uns, acho que 1,5 kg, 2 kg. Por causa do jiu-jitsu e tal, que eu voltei a treinar. Eu emagreci, velho. Comecei a correr por causa da Tio, quarentena. dá pra Saí ver que eu da tô. parede. Hã? Você não lembra não que eu tive ontem? Fazer o quê, Nádia? Fala de novo. Eu te vi na rua ontem, te furando a quarentena. Quando? Ontem? Ah, ontem? Ah, não, ontem eu fui no dentista? Nem sei. Ontem foi 11? Não, eu fui no dentista. Fui no dentista, fui no banco. Foi anteontem no dentista. E eu falei aqui no centro ontem, então. Não foi segunda-feira, não? Esse daí tá bem bom, hein? Não, foi segunda-feira, tá certo. Agora eu não lembro. Não, foi segunda, foi segunda. Segunda. Júlia, assessora pessoal, sabendo da agenda de Gão. Não, mano, a Júlia, agenda de secretária, Gão, Júlia. eu preciso conversar com você. Aí, beleza. Ah, tá, é, porque o pessoal me chamou porque eu fui fazer um microimplante segunda-feira. Eu fui fazer outra coisa que fora que eu tô nessa quarentena, eu tô furando minha boca todinha, né? O dentista foi me fez um buraco aqui na lateral, enfiou um parafuso deste tamanho para puxar um dente. Só que eu falei assim, arranque o dente, deixa ele no lugar então, sei lá. É sério. Na hora que ele veio com a broca, eu olhei pra broca, a broca olhou pra mim e falou assim, mentira, você vai fazer isso? Ele não vai doer, não. Sem comentários. Acho que a pessoa, quando ela vai fazer odontologia, ela tem uma matéria chamada técnica de tortura. Aí ela tem técnica de tortura 1, 2, 3, 4 e 5. Meu Deus. Ela tem essa matéria. E eu acho que o Rafael, ele passou com louvor em todas elas. Né? Porque ele faz um trem rindo e a gente sofrendo. Percebemos que Digão não é dramático, tá, gente? Gente, não, pelo amor. Não, não, gente. É igual quem usa aparelho aqui, você tem uma vida normal? Fala pra mim quem tem aparelho que fala que tem uma vida normal. Porque eu não tenho, não. Meu único problema é ir no cinema comer pipoca. Quem foi no cinema comigo passou vergonha, porque eu começava a soprar no meio do cinema mesmo. Eu era dessas.
Você sabe que eu não como pipoca desde que eu coloquei aparelho, né? Eu nunca mais comi pipoca. Você tá me zoando? Gente, eu comia tudo. Eu quebrava... Todo mês eu quebrava no mínimo 2 brackets. Minha dentista lutou. Meu tratamento era pra acabar, tipo, 1 ano antes. Só que eu quebrava, tipo, sempre 2, 3 brackets. Aí a gente demorou muito mais. É, minha tua curiosidade aqui. Quem é... Você já tirou o aparelho já, Maria Clara? Já tirei o ano... Ei, como é que tira esses brackets? Como é que tira esse trem que fica grudado no seu dente o tempo todo? Com um alicate. Não é uma sensação muito boa, não, tá? Vou te falar bem a verdade. Porque ele não tá assim, mais ou menos grudado. Ele tá grudado. Ele já faz. Ela tira com um alicate mesmo, real. Ela pega um alicate e puxa, e arranca. Dá um puxadão, rapaz, dá medo, velho. Rapaz, dá uma pressão no dente. Quer ver? Os dentes de cima é pior que os dentes de baixo. Os dentes de baixo eu não senti quase nada, mas os de cima eu quase morri de gastura. Eu falei com ele assim, eu falei assim, aqui, Rafael, porque eu vou ficar, né, uns anos, sei lá, 2, 3 anos com esse negócio. Eu falei, tá aí pra tirar esse negócio depois, porque esse negócio tá grudado no meu dente o tempo todo. Ele já foi incorporado a hidroxiapatita no dente, né, que é o que forma o esmalte. Ele falou que tira fácil. Tira fácil, um negócio que tá grudando tudo em 3 anos, 4 anos. Ai, eu achei tudo de bom quando eu fui tirar, achei uma delícia. Não, a sensação depois, né? Não, negócio... não, pra tirar. Uma delícia. Tá doido. Mas temos uma masoquista entre nós, é isso mesmo, eu entendi bem. Temos uma pessoa, estranha que gosta de sentir dor, como assim? Ô, Digão, o pior foi a minha decepção quando eu tive que escapar. Porque o analista falou que eu ia ter que usar aquele aparelho embaixo pro resto da minha vida. Que aparelho embaixo? Quando você usa aqueles bracketzinhos embaixo, você usa depois um negócio na parte de trás do dente inferior. Contenção. Ah, eu uso. Isso, contenção inferior. Isso. Só que não é todo dentista que coloca. Tem tipo assim, tem vários tipos de dentista. Tem uns que acham que, tipo, o dente tem que se adaptar ao outro lugar, os negócios assim. A minha dentista não botou. A minha dentista disse que depende do tempo que a pessoa usa o aparelho inferior. Que aí, tipo assim, se for mais de um período lá, aí tem que usar mesmo ele. Mesmo assim, pode. Tem risco de voltar pro lugar do mesmo jeito. Aí você tem uma placa metálica no dente até hoje? Embaixo, sim. Eu não tenho. E você come normal? Sim, embaixo. Como? Mas, tipo, gruda muita coisa. É horrível. Ah, melhor. Rapaz, eu sorriso com os dentes todos já é bonito. Imagina com o aparelho, filho. Quando eu tirar, tá doido? Vai sobrar ninguém, não. Brincadeira. Não, tá certo. Você tá certo. Aqui... Velho, meu dentista me enganou, então, porque eu achei que eu me livrar do resto da vida para ele nunca mais usar nada na boca. Nunca mais. Nada. Zero. Niente. Fui enganado. Muito enganado. Pessoal, dentista de lado, né, que é um período sofrido. Deixa eu perguntar aqui. Vocês assistiram aqueles 2 vídeos que eu passei para vocês no Alunos Book? São vídeos, pessoal, sobre a vida de... gente... da Rosalind Franklin e depois sobre a descoberta da estrutura do nosso DNA, da parte geométrica. Viram um videozinho? Tá em inglês, mas acho que tinha legenda nele. Tinha como colocar legenda em português. Pessoal, viram? Sim? Não? Talvez? Para falar de dente, a pessoa conversa comigo, né? Para falar de DNA, ninguém quer falar nada. Gente, fala que viram ou que não viram. Não. Pronto. Isso, Daniel. Obrigado. Mas tem que assistir, tá, tio? Pelo amor de Deus. É importante que vocês conheçam. Manda no grupo, Digão. Ah, aquele troço lá é muito ruim, tudo bagunçado. É. Posso fazer isso? Então, eu vou tentar fazer o seguinte. Tudo que eu postar, pessoal, no Alunos Book, no mesmo dia, logo após o almoço, claro, eu vou colocar também no grupo de vocês. Então, eu vou mandar no Alunos Book e no grupo, né, concomitante. Outra coisa importante, pessoal, a foto da flor. Alguns conseguiram postar lá no Facebook, alguns me mandaram pelo WhatsApp, alguns querem mandar pelo e-mail, então assim, tá meio bagunçadinho. O que eu vou fazer então? Sexta-feira, eu vou abrir uma aba de aula lá no Facebook, na sexta-feira agora, tá? Sexta-feira, dia... Hoje é 12? 13?
14, dia 14, né? Então, sexta-feira, dia 14, eu vou abrir uma abazinha lá no notebook da aula de sexta-feira. Então, vamos combinar de todo mundo colocar lá nessa aba? Ah, diga, mas eu já te mandei por WhatsApp, eu já postei. Pessoal, mas posta na aba de sexta-feira, para mim é mais fácil. Por quê? Porque senão depois eu tenho que ficar catando treino no notebook, no meu celular, minha galeria. Então, eu fico perdido, tá? Então, para eu não ficar perdido em vocês também, eu vou fazer assim. Eu vou abrir uma aula na sexta-feira, dia 14, tá? Então, vai lá na sexta-feira, dia 14 e posta a sua foto de flor. Belezinha? Pessoal, posta a foto de flor. E se possível, eu pedi a vocês para fazer nucleotídeo. Lembra numa aula? Lembramos! Colocar o fosfato, a ribose, colocar a base nitrogenada, montar 4 nucleotídeo de DNA e 4 nucleotídeo de RNA, tá? Então, eu quero que vocês também coloquem eles em um papelzinho branco, coloquem, pessoal, em cima do caderno, depois de montado, fotografem e também postem para mim nessa aula de sexta-feira, tá bom? Então, vamos pensar o seguinte, ó. Na aula de sexta-feira, nós vamos postar a foto da flor com a legenda e nós vamos postar a foto dos nucleotídeos que vocês montaram e estão montando em casa para poder fotografar. Então, é para postar as duas coisas, a flor e o nucleotídeo. O nucleotídeo e a flor, na aula de sexta, dia 14, tá? Ah, Digão, por quê? Porque lá eu consigo organizar melhor as minhas ideias, eu consigo ver com clareza quem fez e quem não fez, eu não vou ter que ficar catando foto no e-mail, no celular, no... não, eu já sei que dia 14 tá lá, tá? Então, se você ficou na dúvida, ah, Digão, que dia que eu devo postar? Dia 14 do 8, sexta-feira, lá no Alunos Book, na aula que eu vou abrir. Eu vou colocar em letras garrafais. Poste aqui suas atividades do nucleotídeo e da flor, beleza? Pessoal, vamos falar um pouquinho hoje sobre replicação do DNA. Né? Quando eu falo em replicar, significa duplicar a quantidade dele dentro de uma célula. Quando é que isso acontece? Durante uma mitose, por exemplo, é necessário que haja replicação do DNA. É muito importante que haja essa replicação do DNA. Mas, Digão, toda vez que houver mitose, ele vai replicar? Pessoal, toda vez que houver mitose, ele vai replicar, tá? Obrigatoriamente. Por quê? Porque as células filhas formadas, depois de uma mitose, elas têm que ter também o mesmo material genético da célula originária ou da célula mãe. Então, pensemos. Eu tinha lá uma célula da epiderme, tá? Aquela bonitinha com núcleo. O que ela faz durante o período S dela? Né? O que antecede, pessoal, a mitose? Ela vai duplicar a organela, ela vai duplicar o núcleo, o material do núcleo, ela duplica tudo dentro dela, vai aumentar a quantidade. Ela duplica para quê? Finalmente, quando chega o período, pessoal, da mitose, ela vai se dividir, metade vai para uma célula e a outra metade vai para uma outra célula. Então, é importantíssimo e é imprescindível que durante uma duplicação, durante uma mitose, ocorra, né? Durante não, antes de que uma mitose aconteça, ocorra a replicação do DNA. Então, eu tenho nádiga, eu tenho uma certa célula, 4 cromossomos. Eu vou passar a ter 8. Para quê? Para eu poder colocar metade em cada cromossomo depois. Os cromossomos resultantes, eles vão ser divididos em 2. Vai metade para uma célula e a outra metade para outra célula. Então, lembra que a replicação antecede a mitose que vai acontecer. Então, tem que haver a mitose para haver, nesse caso, a replicação do DNA. Lá na mitose também acontece essa replicação. Né? Lembra que na meiose, pessoal, eu vou ter 2 divisões consecutivas. Então, na primeira divisão, ocorre replicação. Na segunda, não. Mas na primeira ocorre. Então, para haver uma divisão celular, um fenômeno que é muito importante que aconteça é a chamada replicação ou duplicação do nosso material genético. Tá? Essa duplicação, essa replicação, ela tem algumas características. Tá? Por exemplo, a duplicação do DNA, pessoal, ela vai ser semiconservativa. Mas, digamos, semiconservativa, pessoal, quando eu falo em conservativo, conservar, o que significa a palavra conservar? Pessoal, o que significa a palavra conservar? Ei! Guardar para depois. Guardar para depois. Porque vai ser a mesma coisa, né? Então, quando você conserta alguma coisa... Oi? Sem estragar. Sem estragar. Então, conservar alguma coisa sem estragar. Eu manter as mesmas propriedades ou características. No caso do DNA, pessoal, eu vou ter uma duplicação que é semiconservativa. Ou seja, ele mantém algo de antigo...
né, durante toda a duplicação ou toda a replicação. Então, vamos pensar o seguinte. Para ver, pessoal, a duplicação do nosso DNA, a replicação do nosso DNA, eu quero lembrá-los que o DNA ele vai ser uma alfa hélice. Então, quando você olha para o DNA, ele se encontra, ó, né, com esse formatozinho, ó, de alfa hélice. E nós vamos encontrar, pessoal, aí no meio, eu vou desenhar, pessoal, meia boca, tá? Não vou fazer assim um desenho exato, a mesma coisa, não, porque eu não consigo, não. Eu vou encontrar, pessoal, aqui ó, as bases nitrogenadas. Vou fazer umas perdidinhas aqui, ó. Isso aqui são as bases nitrogenadas. Quem tiver o caderninho, pessoal, em mãos, por favor, já coloca aí o caderninho. Deixa eu colocar aqui, ó. Pessoal, essas aqui são as bases, tá? Eu vou desenhar mais ou menos de cada cor, cada uma delas. É, e por falar em base, pessoal, curiosidade, vocês estão montando ou já montaram os meus nucleotídeos? Eu sei que tem aluno que já começou a montagem, me mandou foto para eu ver como é que tá, mas assim, todo mundo já tá montando? Pessoal, o silêncio de vocês é maravilhoso, vocês sabem, né? Vamos voltar a falar de dente, enquanto eu vou copiando, desenhando aqui? Pra falar a verdade, bom, até agora eu não sei o que é para fazer direito, mas tudo bem. Eu vou mostrar meu dedo. Eu montei uma aqui. É, eu também não entendi muito bem, não. E vocês não falam nada com minha pessoa. Deixa eu no vácuo. É, segundo ano. Já fomos amigos uma época, tá? Antigamente vocês me tratavam melhor. Vocês conversavam comigo, batiam papo. Conversavam hoje em dia. Eu acho que é porque eu fiquei uma pessoa mais velha durante a quarentena. Então, por eu estar mais velho, vocês não querem mais me dar muita atenção. Tudo bem. Tudo bem. Lembrando, pessoal, que todo mundo envelhece, tá? Todo mundo envelhece. Pessoal, olha só. Isso aqui vai ser a minha molécula de DNA. O que que acontece? Ela tá enrolada. Ela vai lembrar muito uma escada em espiral. Aquelas escadas, né? Que dão voltinha. Ela vai estar enrolada. Para que ocorra a duplicação do DNA, para que ocorra a replicação do DNA, a primeira coisa que tem que acontecer é que eu vou ter que desenrolar essa fita. Pessoal, eu vou desenrolar, mas não vou fazer em cores, não, tá? Vou mostrar só o desenrolar normalmente. Então, essa fita, a primeira coisa que pode, que tem que acontecer aqui dentro, é que ela vai se desenrolar. Então, ó, primeira coisa que acontece lá na fita de DNA, né, um fato importante, ela, que, ela se desenrola, ela fica o quê? Linear. Ele fala linearizada, não sei se existe essa palavra, mas ela fica linear. E linear, ainda assim, ela se encontra com as bases pareadas. Então, ela fica linear do mesmo jeito, mas as bases se encontram ainda pareadas. Digão, ela fica linear como? Existem, pessoal, enzimas que fazem se desenrolar. Toda atividade da duplicação, ela vai acontecer sempre pela ação enzimática. Então, digão, eu vi que alga desenrola o DNA. Aí ele caso desenrola, por exemplo. Digão, eu vi que a síntese começa num ponto específico. Pessoal, o ponto específico, onde começa esse ponto inicial, onde começa a duplicação, é encaixado um grupo de moléculas específicos que marcam o início da duplicação. Essas moléculas específicas são chamadas de primer. Então, primer significa início, primeiro, né? Onde vai começar a duplicação. Uma outra enzima, pessoal, a DNA polimerase, é que vai montando a molécula nova de DNA. Então, toda a duplicação do DNA, ela vai ser veiculada por ação enzimática. Digão, é uma enzima só? Não, não é uma enzima só. São várias enzimas. Uma enzima desenrola. A outra enzima coloca o primer. A outra enzima rompe as ligações de hidrogênio. Uma outra enzima vai montando o DNA filho, né? A próxima molécula de DNA. Então, cada enzima ali dentro vai ter uma atividade específica. Nós vamos encontrar, pessoal, duas enzimas muito importantes que aparecem em questão de concurso público, no próprio Enem, que vai ser a DNA polimerase e a helicase. Pessoal, a DNA polimerase, ela é que monta a nova fita de DNA. DNA polimerase, ela monta o polímero DNA. A helicase, pessoal, essa helicase é aquela que corta. Mas, digamos, corta o quê? Lembre que as cadeias laterais se encontram pareadas, né? Uma ligada à outra por pontes de hidrogênio. Então, essas pontes, elas têm que ser rompidas. E rompe como? Pela ação enzimática. Pessoal, por si só, sozinho lá, em condições naturais, o DNA não sofre essa abertura, né? Essa ruptura das ligações de hidrogênio. Eu vou ter que ter alguém que vá lá e
corte, né, entre aspas, que rompa as ligações de hidrogênio. É igual abrir um zíper. O que a helicase faz é parecidíssimo com abrir um zíper. Ela vai passando e vai abrindo a molécula de DNA. Tá? Então, a primeira coisa que acontece aqui dentro é que eu vou ter esse processo de a molécula ficar linear. Então, a primeira coisa que acontece, eu vou ter essa linearização da molécula de DNA, esse esticamento dela. Ela fica linear, pessoal, em vários pontos para ver essa duplicação. Então, primeira etapa, eu estiquei a molécula de DNA. Tá? Segunda etapa, eu vou ter que separar as fitas. Mas, então, como assim separar as fitas? Eu vou ter que romper as ligações de hidrogênio aqui dentro. Então, numa segunda etapa, o nosso DNA, para ser duplicado, ele sofre essa separação das fitas. Então, a fita de um lado, ela é separada em relação à fita do outro. Então, eu vou ter esse distanciamento entre as fitas. Ó, uma fita de um lado e uma fita do outro. Então, outra coisa que eu fiz aqui dentro foi essa separação entre as fitas. Então, separei. Beleza? Pessoal, lembrando, ó, uma enzima desenrola, uma enzima separa. Mas, digamos, quem é que rompe as ligações de hidrogênio? A chamada helicase. Então, a helicase vai lá e, ó, na tesourinha, ela vai liberando as ligações de hidrogênio, rompendo elas e separando a fita em alguns pontos. E o que acontece em toda a extensão do DNA? Pessoal, geralmente não, tá? Quando é um DNA muito pequenininho, até pode acontecer em toda a extensão dele ao mesmo tempo, mas geralmente acontece em vários pontos diferentes do nosso DNA. Então, assim, você vai ter uma molécula gigantesca, muito, muito grande, e em vários pontos dela vai ocorrer esse desenrolamento e essa abertura. Então, vai ter ponto dela enquanto ela duplica, ponto ainda enrolado, que não está em duplicação, e ponto que já foi desenrolado, que está em duplicação, tá? Então, os pontos que são desenrolados, eles vão ser desenrolados e separados para começar ali a duplicação do nosso DNA. Então, eu estava com ela enrolada, desenrolei e separei por ação da helicase, tá? Digão, onde é que começa essa separação da molécula de DNA? Pessoal, essa é muito importante. O livro não traz esse detalhe, mas em questões futuras você vai encontrar esse detalhe. A separação de moléculas, da molécula da esquerda em relação à da direita, acontece sempre nos pontos em que você tem acúmulo de adenina e timina. Então, onde você tem muita adenina e timina, esses pares, é ali naquele ponto em que você começa a desenrolar a molécula de DNA. A pergunta é, por que que é lá naquele pontinho onde você encontra o acúmulo de adenina e timina, que desenrola o DNA primeiro? Por que que é ali que você separa as cadeias primeiro? Lembra quando eu expliquei, pessoal, dos nucleotídeos, que você tem lá adenina com timina, guanina com citosina? Eu passei até uma frase para vocês. Qual foi a frase que eu passei para decorar quem liga com quem? Pessoal, qual foi a frase que eu passei? Bora, pô, passa na última calcinha aula. Calcinha grande acaba o tesão. Calcinha grande acaba o tesão. Então, lembre que calcinha grande é citosina, guanina, acaba o tesão, adenina e timina. É para lembrar, pessoal, que ocorre esse pareamento. O que é curioso é que ocorrem ligações de hidrogênio que não são iguais entre as bases. Por exemplo, entre adenina e timina, eu vou ter duas ligações de hidrogênio, né, entre essas duas bases. Entre a guanina e a citosina, são três ligações de hidrogênio. É mais fácil, quimicamente falando, romper duas ligações ou romper três ligações? O que é mais fácil? Alguém falou comigo aqui no chatzinho? Não. Pessoal, o que é mais fácil romper? Duas ou três ligações? Fala para mim aí. Duas. Duas, né? Então, sempre duas ligações. Por isso que a ruptura, né, da molécula de DNA acontece nos pontos de acúmulos onde você tem adenina e timina. Por quê? São pontos em que você tem ligações mais fracas. São só duas ligações para romper. Ah, não, Digão. Eu achei que rompia lá na guanina e citosina. Pessoal, não. São três ligações para romper. Dá mais trabalho. Então, o que a enzima procura? Um ponto mais frágil, um ponto de apoio para poder romper mais fácil as ligações de hidrogênio. Então, toda a ruptura para separar a molécula de DNA da esquerda da direita acontece nos pontos em que eu tenho acúmulo de adenina e timina. Por quê? Porque são pontos onde eu tenho ligações mais fracas, tá? Por que mais fracas? São pontos onde eu encontro
só ligações duplas de hidrogênio, né? Muito melhor você romper duas ligações do que três. Muito mais fácil. Então, vamos pensar. Abri a molécula, rompi, separei, beleza. Lá naquele acúmulo, o pessoal de adenina e timina. E qual vai ser o próximo passo? A nossa... Existe uma enzima, pessoal, que ela vai marcar o ponto inicial da duplicação com primer. O que é primer? Pessoal, primer é primeiro. O que, é que significa esse primeiro? É, depois de aberta a molécula de DNA, deixa eu colocar aqui, ó, eu vou marcar os pontos de início, né? Deixa eu colocar, pessoal, vou marcar aqui embaixo, tá? Eu vou marcar, pessoal, os pontos de início com um primer. Eu vou representar, pessoal, somente uma molécula, não, vou colocar as duas. Então, ó, vou ter aqui a molécula da esquerda, vou ter a molécula da direita e vou ter, pessoal, aqui, ó. Ó, o nosso DNA com os nossos nucleotídeos, bonitinho aqui. Então, antes de haver, pessoal, a replicação, eu vou vir aqui com o primer e vou marcar o ponto inicial da replicação. Esse ponto inicial, onde vai começar a replicar. Ué, Digão, por quê? Pessoal, tem que ter um ponto para começar a replicação. DNA não é desorganizado, assim, começa de qualquer área, qualquer região. Não. Então, eu vou ter um ponto específico para poder iniciar a replicação. É marcado, pessoal, a região específica com o primer. Eu vou colocar aqui, ó. Então, aqui eu vou marcar o primer. É, pessoal, é importante. O DNA é duplicado sempre no sentido 5 linhas, 3 linhas. Ué, diga, o que é isso, 5 linhas, 3 linhas? Pessoal, são posições na química orgânica. Então, 5 e 3, que você vai ver no seu livro, vai ver em algumas questões, é posição de grupo lá na química orgânica. Então, é... A numeração 5 e 3 não é de origem biológica, não é ideia da biologia, é ideia da química orgânica, tá? Então, 5 e 3 são posições em cadeias carbônicas. Sempre a duplicação do DNA acontece no sentido 5 e 3. Então, eu vou ter esse sentido 5 linha, 3 linha para poder iniciar a duplicação. O que, que significa? Eu vou iniciar a duplicação de um lado em uma molécula e no sentido contrário em outra molécula. Lembrando que esse verdinho aqui representa o primer. Deixa eu colocar aqui, ó, vou colocar em verdinho. Então, ó, isso aqui vai ser o nosso primer. Ah, Digão, o que é o primer? É o ponto para iniciar a duplicação. Então, é encaixado o primer. Pessoal, esse primer é formado por moléculas de... por fragmentos de RNA, na verdade. Então, o primer, ele representa fragmento de RNA para iniciar a duplicação. Então, abri a molécula, marquei com o primer ponto inicial. Qual vai ser a próxima etapa? Vai vir agora, pessoal, a nossa DNA polimerase. E a DNA polimerase, ela começa a encaixar os novos nucleotídeos dentro da molécula antiga. Então, eu vou desenhar, pessoal, uma molécula só, tá? Não, deixa eu desenhar. Ó. Eu só não vou fazer um desenho bonitinho porque demora muito. Muito, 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 muito. Ah, cadê? Vou fazer um azulzinho mais claro. Ó. Pessoal, agora eu vou precisar muito, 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 muito da ajuda de vocês, tá? Por quê? Porque eu quero saber como é que ocorre esse encaixe da molécula antiga junto à molécula nova. Então, a nossa DNA polimerase, ela veio aqui e começou a fazer esse encaixe. Ela começou a colocar, ó, nucleotídeos. Então, ela veio cá e encaixou um nucleotídeo, aqui encaixou um outro nucleotídeo, encaixou um outro nucleotídeo, ela foi encaixando os nucleotídeos. Se por um acaso, pessoal, na molécula antiga, na molécula de origem, eu encontro uma adenina, qual é o nucleotídeo que a DNA polimerase encaixa do outro lado? É um nucleotídeo com que base nitrogenada? Ei? Timina. Timina. Pessoal, isso é muito importante também. Quando a DNA polimerase ela passa fazendo encaixe, ela passa pareando de forma correta as bases. Então, se eu tenho adenina de um lado, eu vou ter timina do outro. Ah, digamos, se você tivesse timina, ela vai encaixar a adenina. Se eu tivesse citosina, ela vai encaixar a guanina. Se eu tiver guanina, ela vai encaixar a citosina. E é assim, pessoal, por diante. Ela vai encaixando sempre dessa forma, ó.
guanina-citosina, citosina-guanina, citosina-guanina. Então, sempre a molécula de DNA, ela vai fazer esse, a DNA polimerase, perdão, ela faz esse encaixe, ela segue essa regra sempre durante o pareamento, tá? Mas, Digão, por que a molécula de DNA, ela está no sentido 5-linha, 3-linha? Pessoal, por condições químico-geométricas. Então, se eu for levar em conta a geometria molecular da estrutura do DNA, a única forma de encaixe para a molécula e a única forma de sintetizar uma nova molécula é no sentido 5-linha, 3-linhas, tá? Então, também não é essa uma questão puramente biológica, mas é uma questão química. Não dá para encaixar em outro sentido, porque não tem posição para encaixe. É igual uma... É igual um quebra-cabeça, tá? Ah, Digão, eu sei que aquela peça ela entra ali, mas se eu virar, ela não entra. Claro, pessoal, existe uma posição ideal para que ela encaixe de forma ideal e perfeita. No DNA vai ser a mesma coisa. Então, o sentido 5-linha, 3-linha, as moléculas se encontram sempre nesse sentido contrário em relação à outra, devido a uma disposição geométrica das moléculas, né, dos nucleotídeos. Então, é uma necessidade. Eu vou colocar aqui, ó, adenina, timina, citosina, guanina, adenina, guanina, citosina e citosina. É, curiosidade, pessoal. Eu tinha molécula de DNA, eu desenrolei essa molécula, eu rompi a cadeia, eu marquei o ponto inicial com primerzinho e eu comecei a fazer uso da DNA polimerase para poder montar a molécula, as moléculas novas de DNA. Então, isso aqui são as moléculas filhas, né? Que vão ser colocadas em cada célula após a mitose. Se vocês perceberem, eu tenho uma molécula antiga, metade da molécula é antiga e metade é nova. Vocês perceberam? Aqui também, ó, metade é antiga e metade é nova. Então, após a duplicação, eu noto o seguinte, as moléculas filhas de DNA, elas têm metade da molécula antiga e metade da molécula nova, que foi recém-sintetizada. Por isso, a duplicação do DNA, ela vai ser semi-conservativa. Ué, Digão, por que semi-conservativa? Porque eu tenho moléculas finais, moléculas filhas, resíduo ou metade de moléculas originais. Então, ela conservou metade da molécula e ela gerou uma molécula, uma metade nova. Então, ela vai ser semi-conservativa em função disso. Porque nas moléculas finais, metade é antigo e metade é novo. Tá? Pessoal, dúvida nisso? Não, não, nenhuma dúvida nenhuma, Digão, tá ótimo, maravilhoso. Então, ó, lembra, ela vai ser semiconservativa. Uma coisa importante, pessoal, lembrar que durante a duplicação, o DNA não vai ser duplicado de forma assim, como é que eu vou dizer, linear no sentido de começa num ponto e vai até o final só uma DNA polimerase fazendo aquela síntese. Não é. Eu vou encontrar, pessoal, vários pontos de duplicação. Então, se eu for olhar uma molécula de DNA que foi aberta, eu vou desenhar aqui, ó, ela foi aberta, linearizada. Vou mostrar. Então, ela foi aberta aqui dentro. O que eu fiz? Ela foi aberta aqui dentro. Então, eu vou encontrar, pessoal, alguns pontos em que você encontra a molécula sendo sintetizada, duplicada. Então, ó, você encontra, pessoal, tá meio tortinho, mas você encontra aqui, ó, nessas áreas mais gordinhas, os chamados pontos de replicação. Ou seja, você encontra essas áreas onde você tem a replicação acontecendo. Lembrando que você tem aqui, ó, as bases pareadinhas, uma em relação à outra, e aqui não, aquelas foram abertas, ó. Então, essas áreazinhas aqui são áreas que se encontram abertas. Então, Digão, no DNA você encontra várias áreas abertas, várias áreas com replicação acontecendo? Pessoal, sim. Eu vou encontrar várias áreas com replicação acontecendo. Um monte. Então, ó. Então, essas zonas, pessoal, mais gordinhas, elas são regiões onde você está tendo a duplicação acontecendo, tá? Nós vamos encontrar um termo chamado forquilha. A forquilha, pessoal, é o ponto de abertura da molécula de DNA. Digão, o que é a forquilha, se você for representar aqui? Pessoal, a forquilha é essa área aqui, ó. Essa areazinha aqui, ó, que vai lembrar um Y, vai lembrar, sei lá, um V deitado, é a área onde você encontra essa abertura acontecendo na molécula de DNA. Essa zona é chamada de forquilha. Eu vou ter forquilha de um lado
e forquilha de outro, ó. Aqui também, ó. Forquilha de um lado e forquilha, opa, forquilha do outro. Aqui também. Pessoal, forquilha de um lado e forquilha do outro. Vocês perceberam? Então, pega uma molécula de um eucarioto qualquer. A molécula, pessoal, é gigantesca, muito grande. Então, eu não posso pegar só uma zona dela e duplicando ela por inteiro, né? De uma única área. Por quê? Ia demorar muito tempo. Quando a molécula de DNA, pessoal, a molécula mais pequenininha, né? Vou pegar a molécula, um plasmídio de bactéria, né? Ah, diga, um plasmídio é pequenininho. Então, você encontra só uma área para replicação. Agora, se eu pego, pessoal, o DNA de uma célula eucariótica, né, que é muito DNA e não é circular nesse caso, o que, que vai acontecer? Eu vou encontrar vários pontos de replicação nessa molécula, porque é muito grande. E para dar tempo de replicar a molécula inteira, eu vou começar a replicar em vários pontos ao mesmo tempo. Tá? Então, lembra que a replicação não acontece num ponto único, né, e vai se distanciando daquele ponto. Eu vou ter vários pontos de replicação. Digamos, e depois, quando os pontos se encontram? Pessoal, se encontram, se ligam e formam novas moléculas, a vida que segue, tá? É, pessoal, por ser uma síntese que acontece em vários pontos da molécula de DNA, eu vou falar que ela vai ser assincrônica. A síntese, a duplicação, a replicação é um fenômeno assincrônico. Guadigão, por que assincrônico? Pessoal, ela vai ser assincrônica, assincrônica. Pessoal, o que é uma coisa cronometrada? Você fala assim, ah, tal coisa aconteceu de forma cronometrada. O que significa isso? Foi em um tempo específico. Exato. O que não acontece no DNA, porque acontece assim, em vários momentos diferentes acontece essa duplicação. Então, num dado momento, ela começou aqui. Daqui a um tempinho, tem uma outra replicação acontecendo lá num outro ponto. Daqui a um outro tempinho, tem uma outra replicação acontecendo num outro ponto do DNA. Então, não acontece ao mesmo tempo, não é sincronizado. É assincrônico. Por quê? Acontece em tempos diferentes, mas em vários pontos da molécula de DNA. Então, a replicação, pessoal, ela vai ser semiconservativa. Lembra por quê? Porque metade é antigo, metade é novo, uma nova molécula. Ela vai ser assincrônica, porque acontece em vários pontos, em tempos diferentes. Para que isso, Digão? Para você ter tempo de replicar a molécula inteira. Lembra, é muita molécula. Gente, é muito grande. Então, tem que ser assincrônica mesmo, tá? Ah, mas eu vi, Digão, lá numa reportagem, no livro, não sei, que em algumas moléculas é sincronizado, é num ponto só. Pessoal, se o DNA for pequenininho, um plasmídio bacteriano, né? Lá de procarionte, lá é possível. Por quê? Porque o DNA é pequeno, é circular, então lá é mais tranquilo. Agora, no eucarioto, que é muito DNA, não tem como. Tem que ser assincrônico sim, tá? Não tem para onde correr, não. Outra coisa importante, a duplicação vai ser bidirecional. Digamos, bidirecional? Por que bidirecional? Pessoal, enquanto uma DNA polimerase, lembrando que são várias moléculas de DNA polimerase, tá? Não uma só, não, são várias. Enquanto uma, pessoal, está sintetizando o DNA num sentido, a outra se encontra sintetizando o DNA novo em outro sentido. Então, elas vão fazendo essa aqui, ó. A de cima, ela migra para um lado, montando um novo DNA, e a de baixo, ela vai andar no sentido contrário para montar um novo DNA. Então, elas vão andando em vários sentidos para poder fazer o quê? Montar DNA a tempo, tá? Lembra que é muito DNA. Então, além dela ser assincrônica, ela vai ser também aqui dentro, ó, bidirecional. Eu não vou montar DNA, pessoal, só no sentido para a esquerda, eu vou montando molécula, ou só na direita. Não, eu vou montando nos dois sentidos, para ganhar tempo. Então, eu vou ter essa bidirecionalidade nessa duplicação do DNA. Eu sintetizo num sentido e no outro, para poder montar a tempo a molécula por inteiro. Ah, digam por quê, pessoal? É muita molécula, é muito grande. Outra coisa importante, ela vai ser semidescontínua. Pessoal, por que semidescontínua? Eu vou começar a montar a molécula para um lado, daqui a pouco eu monto um pedacinho para o outro, e dessa forma, o nosso DNA vai sendo montado em pedaços. Então, por exemplo, ó, quando eu falo que ela é semidescontínua, vou pegar só uma linha, tá? Só um pedacinho. Pessoal, enquanto tem uma DNA polimerase, né, ela encaixou aqui um primer numa dada região, ela começou a montar... ela começou a montar aqui, ó. DNA, ela começou a ser montada.
Ah, digo, eu vi que a DNA polimerase, ela começou a montar a molécula, deixa eu colocar aqui de vermelho. Então, a nossa DNA polimerase, ela encontrou o primer, tá? E ela começou a montar a DNA para lá, ela foi montando. Ah, eu vi que uma outra DNA polimerase, ela veio cá, marcou a região com outro primer. E ela começou a montar a DNA no mesmo sentido. Opa! Ó, ela veio cá e começou a montar a DNA no mesmo sentido. Eu vi que veio uma outra molécula de DNA e começou a montar a DNA num outro sentido. Pessoal, lembra que eu vou ter essa produção de DNA, nova molécula sendo feita, em vários pontos. E eu vou ter esse sentido, pessoal, um pouco está indo para a direita, um pouco para a esquerda. Mas, digamos, aí vai ficar algumas falhas, pessoal, vão ficar algumas falhas no DNA. Uma outra enzima depois, ela vem, uma ligase, e ela vem tapando os buracos, igual a prefeitura faz em rua, né, que vem tapando o buraco. Uma ligase, ela vem depois, ó, ela vem tapando o buraco no nosso DNA. Então, se ficou alguma zona sem colocar nucleotídeo, se ficou uma área faltando dois, três nucleotídeos, se ficou buraco no DNA, vem uma enzima para poder fazer o quê? Ela vai passando, opa, tem buraco aqui. Ela pega o nucleotídeo, encaixa ali. Ela começa, continua a leitura. Opa, tem buraco aqui. Ela pega o nucleotídeo e vai encaixando. Então, note que dessa forma, eu vou ter uma duplicação que é semidescontínua. Por quê? Porque eu vou encontrar moléculas que vão sintetizar em vários pontos, para vários lados, e eu vou ter, claro, o aparecimento de falhas, buracos, entre aspas, no nosso DNA. E mais tarde, uma enzima, ela vai fazer o quê? Ela passa lendo e tapando o buraco. Então, além de tudo, eu vou ter uma duplicação que é semidescontínua. Ok? Pessoal, tem um vídeo que mostra, uma simulação que mostra essa replicação. Nós encontramos também, pessoal, uma simulação muito boa de duplicação, mas eu não consegui baixar essa como é o nome? Essa simulação. Eu queria que vocês trabalhassem com a simulação. Por quê? Com a simulação, que não está baixando no meu computador, não sei por qual motivo. Pode ganhar. Oi? Bota ali naquele negócio anterior só para tirar um print rapidinho. Sim. Nesse aqui ou no anterior? No anterior desse. Ué, como é que faz aqui, sim? Esse. Esse. Obrigada. Nada. Pessoal, então vou lembrar, ó, a duplicação acontece nesse sentido. Eu vou encontrar, pessoal, uma simulaçãozinha. Eu vou postar, eu vou mandar no grupo para vocês. Na verdade, assim, eu vou mandar o vídeo e o link da simulação. Eu não consegui abrir a simulação no meu computador, tá? De repente, o celular ali abre. Eu vou tentar depois no celular, porque eu fui direto no computador. Por quê? Na simulação, você consegue, você, aluno, você vai montando o DNA. Então, é mais simples, mais fácil, tá? Eu queria que vocês tentassem montar algumas moléculas para entender o processo como um todo. Ok? Pessoal, alguma dúvida nessa duplicação? Ficou claro, pessoal, por que essa duplicação ela vai ser semiconservativa? Gente, fala comigo. Por que a duplicação é semiconservativa? Gente, vocês porque eu vou usar um pedaço do DNA antigo com um pedaço do DNA novo. Isso. Então, lá nas células filhas, eu vou ter um pedaço antigo e um pedaço novo. Ela é semiconservativa. Por que ela vai ser assincrônica? Gente, fala comigo. Eu fico olhando depois aqui. Fala. Porque a replicação ocorre em pontos diferentes e em tempos diferentes. Exatamente, pessoal. Então, vai acontecer em vários momentos, em vários pontos, né? Porque é muito DNA para poder duplicar. Ela é bidirecional porque ela acontece nos dois sentidos e ela é semidescontínua. Então, vai haver, pessoal, a formação de pontos de falhas no DNA. Nossa, digam, então no DNA vai ficar um monte de falha. Não vai. Deus me livre. Pessoal, vai vir depois uma enzima, uma polimerasezinha, e ela vai colocando nucleotídeo onde ficar faltando nucleotídeo. Né? Não pode, eu não posso passar para a célula filha um DNA cheio de buracos ou falhas. Então,
criam-se falhas, pessoal, criam-se falhas, mas elas são depois, como é que eu vou dizer, reguladas, tapadas, elas são depois acertadas, para que eu tenha lá um DNA bonitinho, completo. Pessoal, é perfeito. Eu vou postar para vocês no grupo da escola e no nosso Alunos Book depois um vídeo dessa replicação. Está em inglês, tá, pessoal? Não consegui em português, não. Mas eu acho que dá para colocar legenda lá no Google. Mas mesmo no Google, não, no YouTube. Mesmo sem legenda, se você só vê a simulação, você entende. É muito perfeito, né? A vida em si ela é muito perfeita. A nível molecular, então, você consegue perceber a perfeição da vida. É lindo demais. Pessoal, muito obrigado pela aula de hoje. Eu queria que vocês conversassem mais comigo, por favor. Ligassem as câmeras, conversassem, sei lá, interagissem comigo, tá bom? Pessoal, mas até então, até sexta-feira, né? A gente conversa na sexta, dúvida depois a gente conversa também. Tenha uma excelente semana, uma excelente aula e tchauzinho. Tchau, Digão! Tchau, gente. Tchau. Ah, sim. Tchau, gente. Até sexta. Só vocês mesmo, senhor.